Como gerente de enfermagem do Hospital Rio Grande e responsável técnico, é uma prioridade a questão da educação dentro do serviço de enfermagem. Por isso, nós temos o nosso núcleo de educação permanente, que faz todas as semanas, todos os meses, várias atividades de educação, principalmente levando em consideração a questão prática, a questão do acolhimento, a questão da humanização, para o nosso cliente ter essa assistência de excelência. Claro que isso é uma coisa que a gente tem que ter como permanente dentro do serviço, não é uma formação que você termina. Então a gente tem visto realmente resultados no acolhimento ao paciente, na humanização que é prestada dentro do serviço e também da questão técnica também, de procedimentos que são realizados, que são mudados dentro da medicina e que é preciso que a enfermagem acompanhe esses procedimentos.